Sejam bem-vindos ao canal Advento. Nosso propósito continua a ajudar a você, juntos nos preparar para o grande advento, a volta de Jesus. No episódio anterior, no canal anterior, nós vemos sobre o Pentecoste, que foi a chuva temporã. E como foi o poder dos discípulos, não? E hoje vamos estudar, o nosso tema é chuva seródia. O que é chuva seródia? O que devemos fazer para recebê-la? Quais as condições para recebê-la? O que acontecerá depois de recebê-la? E quem não receber, o que vai acontecer? Fique conosco, pois vamos responder a todas essas perguntas, pois começa agora o nosso programa Advento. O povo de Israel no passado preparava a terra e esperava a chuva temporã. Entre outubro e dezembro, essa chuva preparava o solo. Logo depois, eles esperavam as últimas chuvas, as chuvas maiores, representadas pela chuva seródia, entre março e abril, que tinha por finalidade amadurecer os grãos antes da colheita. Da mesma forma, Deus falava ao seu povo, dando-lhe bênçãos e maldições. Em Deuteronômio, capítulo 11, o verso 13 a 17, ele diz: E será que se diligentemente obedecer aos meus mandamentos que hoje te ordeno, de amar ao Senhor teu Deus e de servi-lo de todo o coração e de toda a tua alma, então eu darei a chuva à vossa terra, a seu tempo, a temporã e a seródia, para que recolhas o teu grão, e o teu mosto e o teu azeite. E darei erva no teu campo aos teus gados, e comerá e farteás. Guardai-vos que o vosso coração não se engane, e vos desvieis e servais a outros deuses, e vos inclinais perante a eles, e a ira do Senhor se acenda contra vós, e feche o céu, e não haja água, e a terra não dê a sua novidade, e cedo pereçais da boa terra que o Senhor vos dá. Ponde estas minhas palavras no vosso coração e na vossa alma, e atai por sinal no vossa mão, para que estejais por testeira entre os vossos olhos, e ensinai a vossos filhos. Antes de todos nós recebermos, ansiarmos pela chuva seródia, devemos preparar a todos, é o que estamos fazendo agora. O livro de Joel, capítulo 2, nos fala o que devemos fazer para esse preparo. Verso 1 e 2. Tocai a buzina em Sião e clamai em alta voz no monte da minha santidade. Perturbem todos os moradores da terra, porque o dia do Senhor vem. Ele está perto. Dia de trevas e de tristeza, dia de nuvens e de trevas espessas, como alva espalhada sobre os montes. Povo grande e poderoso, qual desde o tempo antigo nunca houve, nem depois dele haverá, pelos anos adiante, de geração em geração. Tempo horrível passaremos se não estivermos com a chuva seródia. Deus virá. Mas para isso, o que devemos fazer? Capítulo 2, o verso 12 a 17 continua falando. Ainda assim, agora mesmo, diz o Senhor, convertei-vos a mim de todo o vosso coração, e isso com jejuns, com choro, com pranto. Rasgai o vosso coração e não os vossos vestidos. Convertei-vos ao Senhor vosso Deus, porque Ele é misericordioso e compassivo, tardio em irar-se, e grande beneficência, e se arrepende do mal. Quem sabe se voltará, se arrependerá e deixará após si uma bênção, em oferta de manjar e libação para o Senhor vosso Deus? Tocai a buzina em Sião, santificai um jejum, proclamai um dia de proibição, congregai o povo, santificai a congregação, ajuntai os anciões, congregai os filhinhos e os que mamam, sai o noivo da sua recâmara e a noiva do seu tálamo. Chorem o sacerdote, ministro, o Senhor, entre os alpebres do altar, e digam: poupa o teu povo, ó Senhor, e não entregues a tua herança ao pobre, para que as nações façam escárnio dele, porque diriam entre os povos: onde está o seu Deus? Esse é o nosso preparo, nos humilhar para receber a chuva seródia. Esse deve ser o preparo de toda a igreja. Foi assim com os discípulos, 40 dias em oração, se preparando. E nós devemos cumprir o que está em Oséias, capítulo 6, o verso 3. Conheçamos então e prossigamos em conhecer o Senhor. A sua saída será como a alva, é certa, e ele a nós virá como a chuva seródia, e regará a terra. Aí então o Senhor derramará a sua chuva sobre o seu povo.
O que ocorrerá logo em seguida quando recebermos o Espírito Santo? Haverá alegria, diz em Joel capítulo 2, verso 23, e vós, filhos de Sião, alegrai-vos e regozijai-vos no Senhor vosso Deus, porque Ele vos dará ensinador de justiça, fará descer a chuva, a temporã e a seródia no primeiro mês. E ele continua falando nos versos seguintes: e as eiras se encherão de trigo, os lagares transbordarão de mosto e de óleo, e restituir-vos-eis os anos que foram consumidos pelo gafanhoto, pelo pulgão, pela ruga, o meu grande exército vos enviarei contra vós. E comereis abundantemente, e ficareis satisfeito, e louvarei o nome do Senhor vosso Deus, que prometeu estar convosco maravilhosamente, e o meu povo não será mais envergonhado. E sabereis que eu estou no meio do povo de Israel, e que eu sou o Senhor vosso Deus, e ninguém mais. O meu povo não será mais envergonhado para sempre. E há de ser que depois derramarei o meu espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonhos, e os vossos macedos terão visões. E também sobre os servos e sobre as servas naquele dia derramarei o meu espírito, e mostrarei prodígios no céu e na terra, sangue e fogo, colunas de fogo. Deus será tão grande o poder que todos serão chamados a atenção para a verdade. E o tempo que somos hoje envergonhados, que não temos poder, Ele nos completará. Teremos ousadias em pregar, como Pedro, cheio do Espírito Santo, como Paulo, como todos os discípulos que foram usados. Só a sombra de Pedro curava. Nós iremos fazer prodígios, nós teremos poder de cura, teremos poder e ousadia nas palavras. E, o maior de tudo, o Espírito Santo vai convencer a todos do pecado, da justiça e do juízo. Será maravilhoso. Todos aqueles que receberem estarão protegidos. E o que acontecerá com aqueles que não receberem? Eles estarão perdidos, não terão força para resistir ao mal que virá a este mundo, não estarão salvos, em outras palavras. Deus vai selar o seu povo através desses sinais e deixará os que não receberem, não estarão selados, não estarão salvos. Querido amigo, vimos através dos relatos que o povo de Israel recebeu a chuva temporã, ali no tempo de Pedro, dos apóstolos, e qual não foi o poder? Foi parcial. Nós estamos aguardando agora a chuva seródia, que vai amadurecer completamente o grão que está em seu coração. Para isso, precisamos andar dia após dia, recebendo e aceitando o Espírito Santo em nossa vida. Seremos cheios do poder. Não será mais parcial. Pedro fez um grande discurso quando ele estava cheio do Espírito Santo. Ele relatou o que estava escrito em Joel capítulo 2 e que eu vou ler novamente para vocês. Capítulo 2, o verso 22, verso 28 e 29. E há de ser que depois derramarei o meu espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Os vossos macedos, vossos velhos terão sonhos, vossos macedos terão visões. E também sobre os servos e sobre as servas naqueles dias derramarei o meu espírito. Pedro estava cheio do poder quando citou esses textos. E isso vai se cumprir novamente. Basta nos preparar. Está chegando o momento de todo o povo de Deus receber o Espírito Santo. Você quer receber? Sem o qual você não estará salvo. Sem o qual você não será selado. Devemos nos preparar, abrir o nosso coração, dia após dia, para o recebimento do Espírito Santo, que irá iluminar a nossa vida, até recebermos praticamente toda a chuva. O Espírito Santo trabalha conosco hoje. Permita que Ele trabalhe em sua vida, em seu coração, em você. E assim você estará preparado para a volta de Jesus. Até o próximo canal. Lembre-se de compartilhar e deixar o seu like para que outras pessoas possam receber também esta informação e se preparar para o derramamento do Espírito Santo. Até o próximo canal. Fique com Deus. Tchau.